Bom, então aqui a gente vai estar abrindo esse enxame. E olha só, gente. Esse enxamezinho aqui, ó, foi dividido no final da safra passada. E aí, é o tipo de enxamezinho que fica para trás, né, atrasado. E aí você tem que continuar fazendo os manejos dele. Tem bastante abelha? Tem bastante abelha. Mas, em tese, ele não tá precisando, gente, de tanto espaço assim. Porque tem espaço. Das lâminas de cera que tem aqui, ó, ele puxou uma, a metade de outra, e ainda tem uma lâmina de cera, né? Então aqui, eu vou dar só mais uma lâmina de cera, porque posso não ter tempo suficiente para vir aqui logo antes que ele necessite demais. Tem pólen, tem néctar. Então aqui é apenas estar acompanhando ele, fazendo a manutenção dele. E revisão concluída. Vamos colocar mais outra lâmina, né? Porque aqui vai abrir provavelmente uma floradinha de marmeleiro agora. Então é bom não vacilar com espaço. É um enxamezinho que está um pouco populoso, mas ele tem que puxar pelo menos essas 7 lâminas aqui para a gente colocar a melgueira nele. Então aqui a gente não faz pelo menos mais 2 revisões para a gente ver o que é que ele está precisando. Então vamos fechar. Bom, vamos aqui tirar logo essa melgueira que eu tinha colocado, porque tinha sobrado de outro manejo. E aqui eu vi que tinha muita abelha, eu acabei colocando. Mas olha só, gente. O enxamezinho aqui, ele está praticamente completo. Só precisa de uma lâmina. Tem bastante alimento aqui nas cabeças, significa dizer que está entrando o néctar. Da natureza já aqui. Isso aqui, ó, gente, é tudo cera nova que a gente tinha fornecido. E elas já puxaram. Olha
Olha só. Alimentozinho aqui na cera nova. Vamos colocar aqui. Então, gente, aqui a gente já pode deixar esse enxame completo, até porque ele já tá com melgueira. Aqui, né, gente, dá uma laminazinha de cera. Bom, gente, continuando, né, o terceiro ponto aqui que é muito importante, que pode fazer com que você perca os seus enxames, se acabe com um enxame. Sabe aquele período do ano onde não só as suas, mas os apicultores relatam tem muito abandono de colmeias? Pois é, é nesse período que você tem que aprender a estar fazendo a alimentação de salvação, vamos dizer assim, né? Que é aquela alimentação que o objetivo não é crescer enxame, mas sim manter eles. É um tipo de alimentação que você faz que não precisa ser feita em quantidade. Em qualidade sim, mas em quantidade não necessariamente. E essa alimentação é feita simplesmente com esse objetivo: manter os enxames fortes para quando entrar o manejo pré-safra, você possa iniciar já com eles com um certo desenvolvimento. Porque à medida que ele vai diminuindo muito, você pode até perder ele. Em algumas regiões onde os períodos de escassez ou de frio são muito grandes, é muito importante a gente estar fazendo esse tipo de alimentação, que não é o manejo pré-safra, mas é uma alimentação que você faz porque você sabe que ali é o período mais crítico da sua região. Aqui, vou dizer assim, né? Felizmente, esse período coincide com o período que você tem que iniciar o manejo pré-safra. Então, acaba que você só tem que antecipar um pouco essas alimentações. Mas é importante, e a não realização dessa atividade em campo pode sim resultar na perca de um enxame sim. Quarto ponto que você tem que ter mais assim, muito, mas muito cuidado mesmo, é do que diz respeito à qualidade da cera que você usa. Gente, isso é muito importante. Principalmente se você compra cera pela internet ou de fornecedor não tão confiável. Porque essa cera, ela pode vir adicionada de parafina. E as abelhas, viu, aqui eu já testei, não gostam muito não, viu? O preço, ele é muito convidativo, mas não vale a pena. Porque simplesmente você pode perder os seus enxames ao fazer uso desse tipo de cera. Então, muito cuidado com o tipo de cera que você usa. Porque se ela for uma cera de baixa qualidade, com muita parafina, você pode perder, até mesmo perder o seu enxame. E outra coisa que não faz com que você perca o seu enxame, mas atrapalha muito o desenvolvimento dos seus enxames, é cera mal colocada. E aí vai uma cera que você não soldou ela direito nos quadros, e aí devido muitas vezes quintura faz com que ela entorte. Também não soldar, né, o quadro em cima, isso você vai ter muitos problemas, não em todas as lâminas, principalmente em regiões mais quentes, mas você vai ter problemas com algumas. Não apertar o arame dos quadros ou não usar arame, tudo isso acarreta em problemas, né, que não são tão graves, mas que também está relacionado à cera. Então também tenha muito cuidado com isso.
um alimentador que não dê muito vazamento é muito importante. Então, gente, está aqui, né, o enxamezinho que a gente está dividindo. Então, gente, está aqui o enxamezinho, né, que a gente está revisando. Aqui eu vou dar ele pelo menos duas lâminas de cera. Já posso ver que ele não puxou toda a cera que eu tinha dado. E aí, gente, um outro ponto muito importante que diz respeito à alimentação externa também, no caso é o segundo ponto, segundo erro, principalmente para quem faz aí alimentação em garrafas, tem que usar a tampa furada, olha só a postura, gente, como tá boa. É muito importante ele fazer e usar, no caso, a garrafa da forma correta, né? E o furo também. É sempre aconselhável fazer pequenos furos. Olha só. Muito bom. E no meu caso, gente, eu sempre dou preferência também por utilizar garrafas pequenas, no máximo meio litro, e que tenham uma certa rigidez. Esse tipo de garrafa é o tipo de garrafa que mais ajuda a gente não ter problema. Então, né, gente, o enxamezinho aqui desenvolvendo, tá top. Fornecer aqui lâmina de cera para ele, né? Fornecer uma desse lado. Ele só beliscar um pouco. Mas eu vou fornecer uma lâmina aqui. Então, gente, a questão da garrafa é muito importante. Sempre usar garrafas pequenas e rígidas. E sempre fazer furos pequenos, vários furos. Tem até um vídeo aqui no canal que eu recomendo a você assistir. Você vai entender um pouco do que é que eu estou falando. Link na descrição. Outra coisa, gente. Quando você iniciar a alimentação, no caso aqui é o terceiro erro que você pode cometer, uma coisa que é muito importante você fazer, porque também pode resultar em o seu enxame não crescer tanto quanto você gostaria, é um reforço na proteção contra inimigos naturais. E de que forma você obtém isso? Você vai obter isso fazendo uma redução do alvado e também utilizando outros mecanismos, como por exemplo, cavalete com sistema anti-formiga. Ou você melar ali de óleo o cavalete usando espuma. Tem vários métodos. Inclusive, né, tem gente que usa o sal com cal em área total, no apiário. Eu não recomendo porque é altamente contaminante do solo, principalmente por conta do sal. Então eu não recomendo. Mas você pode utilizar outras estratégias, como utilização de cavalete anti-formiga, redução de alvado e manter os enxames fortes, né? Porque a partir do momento que você não toma esses cuidados e você está alimentando, esse xarope, dependendo da composição dele, ou mesmo que não tenha uma composição, por exemplo, com mel, ele é um forte atrativo para inimigos naturais. E aí, se o enxame estiver um pouco fraco, debilitado, você pode ter percas, você pode perder o enxame. Então, a revisão aqui foi concluída. Você pode deixar suas dúvidas, sugestões, que a gente tem toda a satisfação do mundo em estar respondendo. Então, dito isso, não se esquece de se inscrever no canal, curte o vídeo, porque assim o YouTube vai entender como relevante esse conteúdo, vai recomendar para mais pessoas e, de acordo com seu perfil, vai passar também a recomendar mais vídeos nossos para você, e com isso você vai aprender bastante com a gente. Se inscreve no canal, curte o vídeo. Um grande abraço e até o próximo.